Fala, galerinha! Tudo de boa? Finalmente tô sendo mais um vídeo aqui pra esse canal. E hoje nós vai jogar PUBG. Não é mesmo? Agora vamos jogar PUBG. E agora sim, galera, esses vídeos têm thumb. E esse vídeo aqui vai ter thumb. Então fiquem ligados. Fiquem bem ligados que hoje vai ter thumb nesse vídeo. Tô evoluindo bastante com a ajuda de alguns amigos. Então agora bora lá. Galera, se inscrevam no meu primeiro canal. Isso aqui virou secundário agora, porque isso aqui é menor, obviamente. Se inscrevam lá no meu canal primário. Que no caso é o Clamet Louco, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, com um link, ok? Já aprendi a botar link também, ok? Então, tá bom, né? Só estou esperando carregar recursos porque quero craftar. Então, galera, já volto. Beleza, pessoal? Voltei aqui e estamos no RPD. Eu já ganhei algumas coisinhas aqui, parece que tem alguma coisa. Opa! Me convidou. Vou aceitar, uai. Alistado. Ok, vamos lá. O que que eu ganho? Ganhei isso daqui. Olha, cupom clássico. Ok. Missões diárias, vamos resgatar nossas recompensas. E ok, né? Atividade semanal. Ok, vamos lá. Eu vou. Inventário, tem coisa nova? Deixa eu ver aqui. Aumento o ganho de por uma hora. Eu vou usar, mano. Você é louco? Vou usar. Tá tirando. Vou usar também. Não. Ai, tô perdendo. Galera, eu não acredito nisso que aconteceu. Eu deixei pausado e perdi a partida. Não. Nossa, cara. Caramba, mano. Pô, mano. Aí tá de hack, né, meu? Aí tá de hack. Eu quero convidar o Rian. Opa, boa. Deixa eu ver de quem que eu sou. Sou cooperativa BI. Top 77. Nossa, que só tem cara japonês nesse servidor, ó. Entendi que era japonês, ó. E tudo com o mesmo nome. Eu sou. Os caras tudo com o mesmo nome, japonesão. Ok, bora lá.
Bora começar a partida, bora começar essa bosta de partida. Carregando aqui, entramos no lobby. Vamos entrar no lobby, que daí a gente já vai começar a nossa chacina de zumbis. Nossa, já é 19 minutos, vou ter que tomar banho muito rápido. Ai, ai. Olha o wardrobe. Nossa, mano, já achei que eu tava com a roupa desse cara, maldito, aqui vem. Toma, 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 toma aqui na tua cara. Toma, toma, toma. Eu não sou você, que não tem nada pra fazer na vida. Vou cuidar, cuidar, cuidar. Ok. Eu puxo aqui, todo mundo tá me seguindo, tá seguindo o jogador 2. Ok, e a galera tá toda pra lá. Beleza. Beleza, a galera toda tá seguindo. Só nós spawnar. Pera. Tá gravando, né? Tá. Eu não quero perder essa partida. Beleza, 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 beleza. Vem aqui, maldito. Toma, toma, toma. Mano, tiro na cabeça, mano. Você precisa de 1 milhão de tiros na cabeça pra morrer, mano. Vai cagar. Pelo amor de Deus. Vamos lá, vamos continuar pegando nossas coisas aqui. Ó, quem tem kit médico? Ok. Ó, galera, só avisando, às vezes quando é assim, pistola, ela é bom pra. Só falando mesmo. Pistola, ela é boa. Pra quando, tipo, vai matar algum zumbi. Por causa que no Resident Evil, galera, eles usam o Leon mesmo, a galera toda. Tipo, quando tem uma pistola, é certeza que vai matar algum zumbi. É sempre assim no Resident. Vou ir pra perto da galera. O 3 tá pra lá, investigando aquela casa. Dessa coberta que eu vou. Bora lá. Levanta daí e forra essa cama. Beleza, peguei aqui a faca. Beleza, beleza, beleza. Cara, se eu achasse um lança-chamas, mano. Mano, na última partida que eu não gravei, mano. Se eu tivesse gravado, vocês iam ver, mano. Eu tava com lança-chamas, mano. Mó raiva quando eu percebi que não tava gravando. Mó raiva. Ou pegou e eu não sei. Eu não entro, eu não passo, eu sou muito gordo. E aí, gordão? Tá parecendo meu primo. Vem cá, maluco. Tá fugindo de mim? Vem, maldito.
Vem, toma, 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 toma. Explode, maldito. Prontinho. Ok. Vamos lá, vamos investigar essa casa. Essa casa aqui já foi rushada já. Então nem adianta mais pegar ela. Vamos pular nessa. Não, prefiro a KM. Prefiro a KM do que aquela dali. Pente leve pra pistola. Granada de fragmentação. Vamos lá. Galera, os gráficos tá meio ruim por causa que assim, eu tô tipo só fazendo o primeiro vídeo, assim, sabe? Aí por isso que não tá tão bom a qualidade, assim. Mas se vocês forem verem no meu canal primário, lá no Call of Duty Local, eu tenho até intro. Mó da hora. Oi? Ah, não, esse daí é o 3, de boa. Se for, se é o, se é alguém da nossa patente, da nossa squad, é de boa pra tipo, deixar eles ir. Uma vez tava jogando eu e meu amigo, mó da hora. Bora subir naquela casa. Eu acho que tem coisa ali, eu acho que ninguém, ainda ninguém explorou ali, eu acho. Acho que ninguém explorou ali ainda nessa casa. Bora lá. Talvez eu ouvi algo. Os zumbis estão vindo, estão chegando. A gente precisa se proteger. Galera, eu tenho uma estratégia especial pra essas ocasiões. Depois eu vou mostrar pra vocês. Uma estratégia especial que eu descobri. Que de boa, pra matar os zombies. Bom, por enquanto. Porque zumbis abrem portas. Isso aqui não, não, não. Peguei essa granada de fragmentação. Ai! Sai! Sai, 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 sai! Sai, maldito! Sai, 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 sai! Sai, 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 sai
Ai, sei, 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 sei. Não, mano, eu preciso usar o kit. Preciso usar o kit, mano. Vai, todo mundo, vai, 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 vai me... Vai tomando conta, vai tomando conta. Ok, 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 ok. Vou dar... Agora, agora nós dá conta. Agora nós dá conta do recado. Nós dá conta do recado. Morre, morre, diabo. Ok. Peguei esse kit. Nossa, cara. Tá muito difícil agora. Toma, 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 toma. Nossa, mano. Nossa. Não. Eles mataram nossos dois amigos. Não, tá todo mundo vivo, tá todo mundo vivo. Só, tamo de boa, tamo de boa, tamo de boa. Ai, morre, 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 morre. Zumbi gordão, zumbi gordão, zumbi gordão, ai. Preciso de bala. Ai, não, revive, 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 revive. Não dá, não dá, ai. Morre, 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 morre. Não dá, cara, eu vou ter que... Droga. Não dá, vou ter que matar os zumbis. Tem que matar os zumbis. Morre, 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 morre. Sai, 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 sai. Sai. Sai, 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 sai. Ai, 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 eu preciso de vida, preciso de vida, preciso de vida. Vou te ajudar, vou te ajudar. Reanime. Beleza, reanima. Ai, cara, não dá, não dá, não dá. Morre, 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 morre. Ai, preciso ajudar, preciso ajudar. Precisamos ajudar, precisamos ajudar. Morre, morre, morre. Não! Droga! Sai, sai, sai! Caramba, mano. Ai. Cara, eu tô sem bala. Vamos lá. Levantei. Droga! Sai, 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 sai. Morre, ok. 16 kills. Vamos lá. Nada. Vou deixar aqui ativado. Ok. Tá completamente vazio. Preciso de bala, mano. Muita bala. A minha é de tiro automático. É, essa aqui é de tiro automático. Só sobrou mais dois? Só sobrou mais dois, quatro? Nossa, mano. Só sobrou mais dois? Eu não consigo achar mais os nossos parceiros. Cadê a galera? Vamos correr, vamos correr. É safe, é safe, é safe. Bora, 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 bora. Bora, safe, é safe, é safe. Corre, corre, corre. Bora, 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 bora. Bora pra safe, bora pra safe, bora pra safe, cara. Bora pra safe. Bora pra safe, bora pra safe. Pessoal, bora pra safe, bora pra safe. A safe tá pra cá, ó. A gente vai ser fechado. Bom a gente correr. Bora, bora, bora. Vamos, vamos lá, vai lá, vai, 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 vai. A gente precisa ir rápido. A gente levou um tempo rushando essa área toda, mas valeu a pena. Eu só preciso de tempo pra arranjar uma bandagem. Mano, o cara tá querendo ficar pra trás, mano. Porque ele tá fora da safe. Ou o cara quer morrer mesmo. Eu não sei. Cara. Eu preciso... Ai, aplica aqui a bandagem. Cara, se eu achar um Anicart, mano... Nad voando na direção deles. Ó, o pessoal tá aqui, ó. Bora, pessoal. Bora, galera. Ó, o cara nocauteou. O cara nocauteou com a Scar. Vamos esperar ele aqui. Bora esperar. Bora, três. Bora. Eu vou rushar essa casa aqui. Ó, galera, eu tô com bastante coisa aqui. Se vocês quiserem pegar.
Nossa, cara, já tá gravando há 20 minutos, cê é louco. É bastante tempo. Vamos lá, ok. Lá naquele canal eu já fiz algumas lives. Eu posso fazer algumas outras se vocês quiserem. Oh, o pessoal tá indo já, bora. Bora que o trem já chegou, bora que o trem já chegou. Talvez eu tenha ouvido algo. Os zumbis estão chegando. E anoiteceu. A gente precisa sair correndo. Tá limitando a área de jogo. Galera, bora correr. Ó, tem zumbi atrás, ó. Sai. Morre. Beleza, 17 kills. Vamos ver se você dropou coisa. Não. Ó, galera, o zumbi pode dropar coisa, tá? Sai, ai! Morre. Sai, mano! Oi! Oxi, what? Morre. Ok. Cuidado atrás! Atrás um! Ai! Não! Eu tô morrendo! Tá apertando todos os botões. Morre. Beleza, tiro na cabeça. Vou ajudar. Toma. Ai, tem um atrás de mim. Ai, mano, eu preciso. Ai. Bora lá, galera. Tá ficando escuro. Bora. Pera. Calma, eu sou qual? Eu sou o 2. O 3 morreu, gente. O 3 morreu. Nós temos que. Nossa, cara, o 3 morreu. Sai. Corre. Vou na direção da galera. Corre. Tem dois zumbis atrás de mim. Alguém me ajuda. Oh my god. My god. Tô com pouca vida, gente. Cuidado. Toma. Sai. Tô matando. Ai, meu Deus. É muito. Galera, me ajuda. Galera, me ajuda. É muita coisa. É muito zumbi. Morre. Cara, eu fui nocauteado. Gente, me ajuda. O zumbi vai me matar, gente. Me ajuda. Alguém me ajuda. Gente. Me ajuda, um. Por favor, me ajuda. Eu vou morrer. Por favor, me ajuda. Quatro. Me ajuda. Eu fui nocauteado, gente. Me ajuda, eu vou morrer. Droga, 4 também. Só sobrou um. Morri. Mas beleza, galera. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E isso. Falou.